Muito obrigada, Sr. Presidente. Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados, Sr. Secretário de Estado, a intervenção que aqui acabou de fazer é uma provocação aos mais pobres. Tem a marca de uma ideologia que persegue exatamente os mais pobres. Diz-nos o Sr. Secretário de Estado que quer reforçar o combate à fraude. O combate à fraude, Sr. Secretário de Estado, quando foram os senhores que amnistiaram aquele dinheiro que fugiu de impostos para a Suíça. Não lhes aconteceu nada. Diz-nos também que muitos beneficiários do RSI têm aeronaves. Ó, Sr. Secretário de Estado, dê-nos os dados, porque submarinos não têm, com certeza. É demagogia, ataque aos mais pobres. Nunca foi capaz de nos dizer quantas pessoas têm tanto desse dinheiro no banco. Depois, Sr. Secretário de Estado, diz-nos que este trabalho socialmente útil é para moralizar e apresenta-nos até um dado extraordinário do crescimento de beneficiários do RSI. O senhor não sabe porque é que cresceram esses números? Porque a crise se agravou, porque a vossa incompetência de dar resposta à economia e à criação de emprego permite que essa situação aconteça. E não nos venha dizer que é por medidas mais apertadas que consegue diminuir o benefício. Trabalho socialmente útil, Sr. Secretário de Estado. Trabalho socialmente útil é todo o trabalho que é digno e por isso tem que ser pago. Porque o trabalho é, sempre foi e tem que ser uma dignificação das pessoas. E o que os senhores aqui nos vêm propor é trabalho de graça, com horário, com subordinação hierárquica, com um regime de faltas. E, portanto, se há trabalho, integrem as pessoas, porque esse é o verdadeiro espírito desta prestação social, é fazer uma integração das pessoas. E, portanto, não é pô-los a trabalhar de graça que se provoca qualquer integração. Isso é ideologicamente um passo, como o senhor bem sabe, para o regresso ao passado, o regresso à escravatura. Os senhores querem vergar as pessoas, não só pela fome e pelas dificuldades, como também pela falta de dignidade.